Olá pessoas, olá maravilhosas, seja muito bem-vinda ao meu canal. E nesse vídeo de hoje eu quero comentar um outro comentário de um outro vídeo que eu fiz aqui. Há um tempo atrás eu fiz um vídeo contando a história de como eu larguei o meu emprego para empreender no crochê e esse vídeo deu o que falar. Vou deixar ele aqui no card para você assistir caso você não tenha assistido e já deixa lá o seu comentário de se você tá querendo vender crochê, já vende crochê, quer fazer uma transição de carreira, faz crochê hobby, comenta lá pra mim. Nesse vídeo eu vou comentar um comentário deste outro vídeo que eu acabei de comentar aqui. Tem muitos comentários muito interessantes e muitos trazendo questionamentos que eu acho que vai ajudar muitas pessoas. Então eu tomei a decisão de fazer vídeos respondendo aos comentários deste vídeo. Então vamos lá ao primeiro. É da Marli Ribeiro da Silva. Tenho 62 anos, sem emprego, sem aposentadoria e um pouquinho de reserva guardada, a qual está investindo no crochê, pois aprendi quando criança. Estou fazendo um curso nesta área. Gostaria de investir, mas gostaria de ir para a área do vestuário, mas nunca fiz. Sempre fiz tapetes, etc. O que acha dessa pequena mudança? Devo investir? Lembrando que a parte da decoração nunca tive êxito, mas também só tento vender na minha cidade, onde tem muitas crocheteiras e o crochê não é valorizado. Bom, vamos lá, tem alguns pontos que eu quero comentar aqui sobre esse comentário da Marli. Bom, primeiro a Marli precisa investir no crochê porque ela tá desempregada, tá sem aposentadoria e com certeza o crochê vai trazer uma fonte de renda. Eu acho que antes de você fazer essa mudança, você precisa saber se as pessoas que estão na sua cidade compram melhor peça de vestuário do que peça de decoração. O fato de ter muitas crocheteiras na sua cidade, ser uma cidade pequena, isso não é desculpa, porque você pode muito bem se destacar naquilo que você faz, criando lançamento de coleções. Eu já ensinei algumas vezes para os meus alunos lá, já comentei aqui, e no final desse vídeo eu vou falar um pouco mais sobre o lançamento de coleção para a nossa próxima data, agora que é a Páscoa. Sobre o crochê não ser valorizado, eu sempre falo que a valorização começa dentro da nossa mente. Então você precisa se dar o valor para só então esse valor transmitir além de você e chegar nas outras pessoas e as outras pessoas também te valorizarem. Então presta atenção em algumas crenças que você deve ter aí dentro da sua cabeça de que crochê não é valorizado, que não ganha dinheiro com crochê, porque pelo que eu entendi da sua escrita, você já sabe fazer crochê desde a infância, provavelmente aprendeu com as mulheres da sua família, e aí você deve ter carregado aí alguma vozinha falando que ninguém nunca se deu bem com crochê e porque você vai dar, sabe? Então, a gente também, pra vender, venda é muito emocional, estado de espírito, então você tem que acreditar que realmente aquilo vai dar certo, se empenhar fazendo o certo e o que precisa ser feito para aí ter êxito, né? Sobre fazer a transição de peças de decoração para vestuário, você teria que fazer uma pesquisa se você quer vender aí na sua cidade. Então, faz uma pesquisa, pergunta para as pessoas têm o interesse de comprar esse tipo de peça? Agora, se você não quer só... Peraí! Você disse que tem uma reserva guardada e gostaria de investir, mas quanto vai te custar de dinheiro e também de tempo para você mudar a sua técnica? Então, na área de decoração, por exemplo, você já está dominando a técnica. Se você investir, vai ser mais na parte da venda, né? Para você poder saber ao certo como divulgar e vender. Que pelo seu comentário, eu sinto que é o que você precisa mais e não aprender mais técnica. Assim, você vai começar do zero e você vai ter que aprender novamente a técnica. Então, vai te demandar não só o investimento financeiro, mas também vai te demandar um tempo, né? Então, para você pegar a técnica. E para você não ser uma crocheteira copiando, de ficar só copiando receita de outras pessoas, para você se tornar uma crocheteira criadora no vestuário, vai demorar um pouco mais. E aí você vai demorar um pouco mais para recuperar esse investimento que você fez. E aí não sei se você vai ter esse tempo de segurar sem essa renda. Então, vale pensar sobre isso também. Mas, ó, vou dar uma dica, Marli, infalível pra você e também pode servir pra outra pessoa que tá assistindo esse vídeo aqui com a gente. Agora vem aí o segundo Natal do ano, que é a Páscoa. E na Páscoa, pra gente que trabalha com fio de malha, é muito bom, porque dá pra fazer muitas peças temáticas.
muitas peças decorativas com esse fio maravilhoso, né? Então aproveita o segundo Natal do ano, que é a Páscoa, para você continuar na área de decoração e vender as suas peças. E enquanto isso, vai fazendo a pesquisa para saber se aí na sua região, se é onde você quer vender as suas peças, se o vestuário vai ter mais saída do que os itens de decoração. E nada impede de você ir testando alguns itens de vestuário enquanto você faz aí o seu pé de meia com os itens de decoração. O meu grande conselho é não perca a Páscoa, que a Páscoa é um segundo Natal e dá para você faturar aí pelo menos R$1.000 aí de renda extra vendendo as suas peças nessa data. Se você também quer vender pelo menos R$1.000 a mais aí nessa Páscoa e aproveitar essa data incrível, que é o segundo Natal para vender peças de crochê em fio de malha, eu vou deixar aqui abaixo desse vídeo um link do Páscoa Lucrativa 1K. Vai ser um aulão que vai rolar no dia 24 via Zoom, onde eu vou te mostrar o meu método que eu uso para vender a minha coleção de Páscoa. Eu vou te mostrar quais as peças que eu vou colocar na minha coleção, como que eu vou fazer para divulgar e vender. Para você garantir a sua vaga, é só clicar no link aqui abaixo, porque as vagas são limitadas, porque como eu falei, esse encontro vai ser via Zoom, vai ser ao vivo, você vai poder tirar todas as suas dúvidas comigo e o que você vai aprender para lucrar nessa Páscoa, você ainda vai poder usar aí o ano inteiro. Então não perca seu tempo e vem comigo nesse aulão. E esse foi o comentário do vídeo de hoje e vai ter muitos outros comentários que eu quero pegar e responder aqui em formato de vídeo, daquele vídeo que eu falei pra vocês lá no comecinho desse vídeo aqui. Nossa, ficou um vídeo que eu falei do vídeo, do outro vídeo, né? Mas espero que você tenha entendido e comente aqui nesse vídeo abaixo também a sua dúvida, se você tem dúvidas como vai investir, se você quer investir com crochê, se quer largar sua carreira, se não quer. Vamos trazer esse assunto pra cá, porque eu sei que vai ajudar muita gente. Já curte e se você não é inscrita no canal, se inscreve pra não perder nenhum vídeo dessa série, além dos passo a passos que eu vou trazer aqui pra vocês. Esse ano vamos fazer bombar esse YouTube aqui, combinado? Um grande beijo e tchau, tchau!